canal mova-se no QG das capivaras. Mas o que um canal que fala sobre mobilidade urbana sustentável tem a ver com capivaras? Nesse caso, tudo a ver, porque esse espaço é uma oficina solidária, comunitária, gratuita de bike. E hoje é a inauguração oficial do espaço aqui no bairro do Jabaquara, em São Paulo. Um espaço que incentiva o uso da bike e a mobilidade urbana sustentável. Bom, a gente vai bater um papo com a Roberta Godinho, que é uma das idealizadoras desse espaço fantástico aqui. Roberta, conta pra gente, primeiro uma curiosidade, por que QG das Capivaras? E conta um pouco a história, né? Desde o começo, como é que surgiu a ideia? QG das Capivaras surgiu na margem do Rio Pinheiros, na temida e abandonada ciclofaixa de Gaza, no lado oeste da marginal Pinheiros. QG das Capivaras é porque o que a gente mais tem lá, né? São as lindas capivaras no Rio Pinheiros, que é uma das minhas maiores paixões. A gente começou numa brincadeira entre amigos, que todo final de tarde a gente se reunia debaixo da ponte Cidade Jardim para bater papo, jogar conversa em dia, uns esperarem os outros chegarem, porque lá se formam vários pelotões em vários horários, de manhã para vir da Zona Sul para cá e no final da tarde para ir embora para a Zona Sul por conta dos inúmeros assaltos que tem lá. Por isso ciclofaixa de Gaza. Um dia a gente estava reunido lá, eu, o PC, o Joey, o Fê, uma galera, e começou a chover. Aí eu peguei as folhas de coqueiro e trancei por cima de uns galhos de árvore. Falei, ô meninos, se a gente começar a trançar aqui, a gente faz uma cabaninha. Foi nas vésperas de julho isso, foi tipo junho de 2018. Aí eu fui para Minas em julho, levar meus filhos. Quando eu voltei uma semana depois, o PC já tinha e o Joey já tinham feito a primeira estrutura do QG das Capivaras, com cobertura, com tudo. E aí eu pedi pro PC pra gente criar lá uma oficina. Eu tinha muita coisa de doação que eu ganhava. E aí a gente tinha dois espaços, que era uma sala de estar, para todo mundo que pedala lá poder beber uma água, descansar, bater um papo, e a oficina, que servia a todo e qualquer ciclista. Enfim, vocês tiveram que sair de lá, né? E depois receberam apoio aí de uma colega, de uma amiga. Conta essa história. Um dia antes de finados, nós fomos convidados a retirar, a sair de lá pelos diretores da EMAI. Isso veio ordem do governo, porque o espaço lá é do governo do estado de São Paulo. Os funcionários da EMAI não tocaram um dedo enquanto nós não retiramos tudo nosso lá de dentro. E essa anja amiga aí, ó, a Marta foi a primeira a colar com o carro lá na marginal e fez toda a nossa mudança para a casa dela. Mudaram para a casa dela e o QG ficou na casa dela por quanto tempo? Nosso QG ficou na casa dela durante, assim, em funcionamento, 2 meses e meio. Ela cedeu a garagem dela, a casa dela, e montou nosso QG lá. E a gente ainda continuou trabalhando por todo esse tempo, que foi até o final do ano. E depois da casa da Marta, enfim, surgiu a oportunidade de vir aqui pro Jabaquara. Isso, aí tudo nosso ficou guardadinho lá, nós encaixotamos tudo. E a gente tinha um propósito de só voltar com o QG depois que a gente conseguisse um espaço. E foi aí que surgiu o Fagner Saturno, um amigo querido do Instituto Cria Conexões aqui no Jabaquara, que tem projetos maravilhosos, desenvolve um trabalho lindo. E ele nos cedeu esse espaço aqui, desse barracão, que é da subprefeitura do Jabaquara, que eles têm uma parceria com a subprefeitura e têm outros espaços. E esse aqui estava desocupado. Então ele abraçou o nosso QG e a gente está aqui hoje. E o que acontece nesse QG? Eu quero entender como é que funciona, quem é que pode chegar aqui e utilizar o espaço, enfim, como é que vocês consertam as bikes, de onde vêm as peças, como é que vocês fizeram essa decoração? O nosso QG é 1 milhão de amigos juntos, sabe? Todos os amigos que estão com a gente desde o começo, no dia a dia, doando o próprio tempo para não deixar o nosso QG morrer. A Marta, que abraçou a gente, que na hora do desespero, que a gente queria parar com tudo, incentivou. Todos os amigos que nos doam o que não serve mais para eles. E
todas as bicicletarias, dos amigos queridos, assim, que fazem grandiosas e generosas doações para a gente, todos esses meses de vida do QG. São todas essas pessoas que mantêm o QG vivo até hoje, nos ajudando, nos permitindo a fazer esse trabalho social, voluntário, porque a gente não tem dinheiro nenhum, cara. A gente não tem patrocínio nenhum. Tudo que a gente está fazendo até hoje é na raça mesmo, na luta. Um pouco de cada um pouco que virou muito. E tudo que seria o lixo das pessoas se transformou no luxo do nosso QG das Capivaras. A gente atende todo e qualquer ciclista de São Paulo que precisar de um fortalecimento no rolê. A gente pede muito, isso vai do respeito e da consciência de cada um, que assim, quem precisa, sabe, quem não tem dinheiro, quem está passando por alguma dificuldade, quem quer trabalhar, se comprar uma câmara de ar vai tirar o dinheiro de levar para casa, é bem isso que a gente quer ajudar, sabe? Roberta, aí vocês dão preferência, enfim, para quem precisa da bicicleta para o dia a dia, para trabalhar, é isso, né? Isso é uma pergunta muito importante. Todas as bicicletas de adulto, de aro 26 para cima, a prioridade sempre é para quem trabalha, faz o uso da bicicleta para trabalhar, para ganhar o seu ganha-pão de cada dia. Isso é ponto. As de criança, a gente doa para a criançada nas ações, a criançada que vem aqui, entendeu? As nossas ações sempre são muito fartas. A última ação a gente doou 37 bicicletas, inclusive todas as de adulto que a gente tinha, porque a gente não tinha esperança de continuidade. Como seria o nosso QG em 2019? Enfim, deu certo. Deu certo, deu muito certo. A gente está aqui, né, com esse trabalho lindo. Tudo que a gente tem vem dos lixos. Cada sofazinho, cada enfeitinho, cada poltrona, cada quadro, tudo. E uma coisa, quem é que conserta as bicicletas? Como é que funciona? É todo dia? Vocês fazem ações de vez em quando? Como é que é o funcionamento? A mecânica são os próprios amigos capivarenses que entendem de bike, que estão com a gente no dia a dia, que consertam as bicicletas. Nós vamos abrir nossa mecânica segunda, quarta e sexta, a partir das 3 horas, que é o horário que os amigos capivarenses conseguem começar a colar aqui para poder consertar as bikes da molecada. Por quê? A gente não tem dinheiro. Se a gente tivesse dinheiro, a gente conseguiria pagar uma pessoa para realizar esse projeto para a gente, para estar ficando aqui, abrindo e fechando espaço. Roberta, você comentou, enfim, que tudo que está aqui são doações, coisas que vocês encontram no lixo, mas como é que traz essa coisa toda para cá? Eu trago no carro do meu marido. Então, eu deixo muitas vezes ele sem carro. Ele é um apoiador, assim, que ninguém vê, que banca tudo isso aqui, todas as minhas idas e vindas das bicicletarias, dos lixos, tudo vem no meu carro pra cá. Pois é, mas além de marido, você tem filhos, você é casado, onde é que você arranja tempo pra isso tudo? Eu sou mineira, moro em São Paulo há 25 anos, sou casada, tenho 3 filhos homens, um de 28, um de 18 e um de 12. Não tenho faxineira, não tenho empregada, eu que faço todo o serviço da minha casa e cuido do QG das Capivaras, é isso. E como é que faz para colaborar com vocês? Se alguém quiser fazer uma doação em dinheiro, por exemplo, é possível? Sim, é possível. Olha, a gente não é uma ONG, a gente não é um coletivo, sim, porque nós somos muitos, não temos MEI ainda, porque o nosso trabalho era social, era voluntário, continua sendo social e voluntário, mas a gente precisa crescer, evoluir, precisa de patrocínio e apoio. Olha, Roberta Gudinho, celular 11-9595-1970. Toda ajuda é muito bem-vinda, toda doação é muito bem-vinda, seja ela de peças, mas a de dinheiro também. Ó, levanta os braços, saudação capivara! Tudo que seria o lixo das pessoas se transformou no luxo do nosso QG das Capivaras.